Olá, boa tarde. O calor de quase 40 graus não desanimou um grupo de fiéis durante uma procissão na cidade de Canhoba em louvor ao Santo Cruzeiro. Nossos repórteres acompanharam este ato de fé que começou na Igreja Nossa Senhora da Conceição e terminou na Igreja Bom Jesus dos Pobres. Ao som de cânticos e rezas, eles carregaram pelas principais ruas da cidade uma cruz com cerca de 500 quilos. O Santo Cruzeiro de Canhoba vai completar um século no ano que vem e essa peregrinação acontece todos os meses. A cidade, localizada na região do Baixo São Francisco, é cercada, até hoje, por muita fé, cultura e tradição. Essa é Canhoba, uma cidade de pouco mais de 4.500 habitantes. Lugar tranquilo, de gente que preserva hábitos bem simples. Encravado na região do Baixo São Francisco, o município sofre em tempos de seca. A população sobrevive basicamente da agricultura e os açudes surgem como solução nos tempos difíceis. A chuva acaba ditando o ritmo do lugar. A forma de emprego que existe aqui no nosso município tem a prefeitura e outro não tem aqui. O povo espera sempre pelo inverno, né? Passou a fase do inverno, entra o verão, aí ainda em crise agora. Aí, outra cidade como está, Poço Redondo e Porto da Folha, já estão pedindo, né? Já estão pedindo ajuda para a comunidade, que essa seca destrói tudo. Para os jovens a situação é ainda mais complicada. Falta emprego, falta oportunidade. Tem que se deslocar daqui para a cidade grande, à procura de emprego, porque aqui não dá, como não tem trabalho para a gente. Aí a gente quer um pouco de liberdade e acaba não tendo, né? Por não ter o trabalho, o dinheiro, uma festa que tiver, a gente não tem dinheiro, não dá para ir, né? Foi aqui que a gente conheceu Atogá Custódio Lima, um jovem escritor, autor de 5 livros, que em suas páginas tentam combater o preconceito contra o deficiente. Eu quero mostrar que o deficiente mental tem a capacidade de superar as suas crises, resgatando assim a sua personalidade como, e a sua dignidade como pessoa humana. Obras com boa aceitação entre os conterrâneos, mas ainda não publicadas. Eu espero um dia, eu sonho um dia alguém oferecer um pequeno patrocínio, não por meus méritos, mas apenas para divulgar o meu trabalho. Há 71 anos, o lugar era conhecido como Curral do Barro, uma época que a dona Dalva lembra bem. Ela é a moradora mais antiga do município, tem 95 anos de idade. Como é que foi esse início, para passar de Curral do Barro para Canhoba? Passou porque o povo ficou dizendo, para que esse barro, aí mudou para a cidade, sabe? Era povoado, fazia tudo pelo próprio ar, sabe? O padre batizava, vinha para aqui batizar, carregava o registro das crianças para a igreja de próprio ar. O meu mesmo estava lá. Agora aí, o povo dizendo, não, mas aqui no Curral de Barro, que nome feio, aí procuraram o nome Canhoba. A coisa mais melhor do mundo que eu achava abaixo de Deus era ler. Eu lia a Via Sacra 7 semanas, eu lia o mês de maio 31 dias, eu lia Santo Antônio 13 dias, eu lia São João a novena. E no domingo não tinha padre, a diretora da igreja, 9 horas, o terço. A senhora sempre gostou de cantar na igreja? Gostei. Quando eu não chegava, a diretora dizia, cadê Dalva? Aí eu ficava assim, o seu lugar é na frente. A minha voz era muito boa, sabe? Eu cantei, mas outras companheiras, nós estudamos com a moça, que era sobrinha do padre, 3 meses, o latim. A senhora lembra alguma coisa do latim? Eu lembro um pouquinho. Pode cantar pra gente em latim? Eu vou contar. Credum remuno deo. Patrei onipotente, satore in cieli e terre, visibilium et invisibilium, et unus domino Jesus Christum, filium Dei unigenitum,
É despatrenato. Simpatia e lucidez. Apenas alguns traços da personalidade dessa senhora de memória privilegiada, diversos saudosistas. No dia que o mar secar e a mulher não der mais fruto, quando houver razão nos brutos, quando o peixe não nadar, quando um morto falar e no céu houver horror, quando a terra imóvel for, quando um burro for profeta, onde não há poeta, todo mundo é gozador. Agora eu digo o seu, senão eu digo para gravar. Pode dizer, que eu não vou chegar perto da senhora. É brincadeira, viu? Faz negócio em ficar lá, ouvindo o que eu lhe disser, o conselho que eu lhe der, acho bom você tomar. Nunca se meta a grosar, em linguagem correta, se há de ficar patética, se ouvindo de caçoada. Vá trabalhar na enxada, não se meta a ser poeta. Acho Dom Pedro II, envolvido com o véu, viesse de lá do céu, só governar esse mundo, com o seu saber profundo. A monarquia criasse, com a república acabasse, assim o menino ainda fosse. O tempo bom acabou-se, nosso o passado voltasse. Eu ofereço a vocês. Muito bem. Né? A procissão do Santo Cruzeiro, uma festa centenária. É o que você confere no próximo bloco do Terra Serigi. Os fiéis não se incomodaram. Enfrentando um calor de quase 40 graus, eles percorreram as principais ruas de Canhoba, numa procissão em louvor ao Santo Cruzeiro, que no ano que vem completa um século de existência. Durante a peregrinação, muitas rezas e cânticos. Esse é o Santo Cruzeiro, uma cruz que pesa quase meia tonelada. São necessários pelo menos 10 homens para carregá-lo. O Santo Cruzeiro é o maior símbolo religioso da cidade. No ano que vem, ele completa 100 anos de história. Por isso, todos os meses, uma procissão como essa percorre as ruas da cidade, em homenagem ao centenário do Santo Cruzeiro. Ao longo do percurso, algumas paradas. Viva o Santo Cruzeiro! Viva! Santo Cruzeiro de Canhoba, 100 anos! Viva o Santo Cruzeiro! Nossa cidade está em festa, o cruzeiro tão glorioso, tão, que todo mundo tem tanto amor, tanta devoção, vai fazer 100 anos. Essa é a nossa alegria. Vamos levar o cruzeiro para a praça, minha gente. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé. O filho me adotou. Bengala na mão, sorriso estampado no rosto. Dona Beatriz Rocha, de 89 anos, ou Dona Beata, como é mais conhecida em Canhoba, não abre mão de acompanhar o cortejo. A cruz do Senhor é uma coisa mais importante da vida, que Jesus morreu na cruz. Jesus Cristo é o Senhor da cruz e eu... Amo a Jesus e a Santa Cruz. Carregar o cruzeiro é um orgulho para os moradores, principalmente para o seu Ângelo, um dos responsáveis por puxar os cânticos. Esse cruzeiro, ele emociona muita gente, né? Aí a gente acompanha cantando as procissões por todas as ruas da cidade e a gente fica muito orgulhoso. Do pessoal gostar também, né? Daquilo que a gente faz. No centro da cidade, em frente à igreja, um encontro entre cruzeiros. Esse aí, de concreto, foi feito no início da década de 60, justamente em função da queda do mais antigo, feito de madeira. Em 1960, o cruzeiro caiu, né? O pessoal aqui tem conta essa história, muitos aqui viram, presenciaram esse fato, e foi um fato de muita dor na cidade. Aqui era o tronco, né? Mas ele era muito grande. Tem essa parte aqui, que a parte da frente, né? Que caiu. Em 1961, 62, foi levantado esse cruzeiro de concreto. Então, o cruzeiro, para o povo pode dizer muito mais do que eu. O cruzeiro é um símbolo muito forte nessa cidade, na vida de cada povo. Foi um momento de muita tristeza. Lembrado até hoje pelos moradores mais antigos.
para todos nós, né? Que eu morando aqui de frente, viu a queda, né? Aí minha casa. E todo mundo chorou. Foi um clamor grande. Mas Deus dá o conforto e hoje ele está pregado aí outro. Mas ele resta ainda saudades. Eu não faço parte, não sou filho daqui, mas já morava aqui. Senti como se fosse uma filha natural da cidade quando aconteceu. Foi muito choro, foi muito grito, foi um clamor de toda a cidade. E eu presenciei tudo isso, que eu já morava aqui, tudo isso eu sei. Eu que sou nato daqui, filho da Borda da Mata, por sinal, e tenho o maior estímulo ao Santo Cruzeiro. Outra parada importante para a procissão. A cruz é erguida em frente a um açude, o que tem um significado simbólico. Tem um tempo, tudo isso aqui é seco, tudo isso aqui é seco. Né? Os animais magros, né? Fome. Então o povo se enche de esperança, confia na providência divina e com certeza muitos alcançam muitas graças. Mas é um momento muito forte de oração, de fé e sobretudo de esperança de um povo que sofre, mas que confia. Um povo que jamais se entrega, como dizia Euclides da Cunha no seu livro Sertões, né? O povo nordestino, antes de tudo, é um povo forte. Uma história que está prestes a completar 100 anos. E que por muito tempo deve continuar a mexer com o imaginário dessa população. Envie a sua sugestão para o endereço eletrônico npe@tvsergipe.com.br. Ou ligue para o número 3045-4492. É assim que você vai ajudar a produzir as próximas edições do Terra Serigi. E o programa Terra Serigi termina aqui. Fique agora com as notícias do SETV Primeira Edição. E no próximo sábado, você já sabe, ao 12h45 eu aguardo você. Até lá!